Que é isso? Churice, cara. Acho que nós já estamos animados, hein? Já estamos animados, hein? E você? O que você tá largado aí? O quê? O que você tá largado aí? A perna caiu. Você tá pensando que é brinquedo, é? Isso aí não, isso aqui não é brinquedo, isso aqui também não, ó. Aqui, ó. Não é brinquedo. Ei, vovô. Você não é fraco não, hein, menino? Se vamos aí, né? Ah, tem um bifão daquele. Eu peço pra você beber água, você não me escuta? Beber água agora não. Não bebo água, já chego que eu bebi uma latinha de cerveja. Agora eu vou beber água? Mas onde que você tá com o juízo? Com o Aonde que eu tô com o juízo? Esse velho é uma comédia.